Iniciando a comparação, o Moto E7 Power é um smartphone 4G dual chip com 16,5 cm de altura, 7,6 de largura e 0,9 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy A21s também é um aparelho 4G dual chip, mas com 16,4 cm de altura, 7,5 de largura e menos de 0,9 de espessura. Na parte da frente, o E7 Power tem tela Max Vision de 6,5 polegadas HD+, e câmera frontal de 5 megapixels. Já na parte da frente do A21s, também temos display infinito de 6,5 polegadas HD+, mas com câmera frontal de 13 megapixels. Agora, na parte traseira do E7 Power, vem o sensor de digitais e a câmera principal dupla de 13 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do A21s também traz o sensor de digitais, mas com câmera principal quádrupla de 48, 8, 2 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o E7 Power foi lançado com o sistema Android 10 e processador octa-core junto com 2 GB de memória RAM. Já o A21s também vem com Android 10, mas com processador octa-core ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 5000, o E7 Power tem armazenamento de 32 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 256 GB em slot híbrido. Do outro lado, o A21s conta também com bateria 5000, mas seu armazenamento é de 64 GB, expansível até mais 512 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do E7 Power são o design confortável para segurar e o botão Google Assistente. E os destaques finais do A21s são o design de borda curva com pegada confortável e as câmeras com desbloqueio por reconhecimento facial, modo retrato, macro e ângulo aberto. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.